Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Bom, para quem viu o vídeo anterior, que era de comprinhas do mercado Intermarché, viu que a gente comprou uma picanha, uma peça de picanha, e a gente vai estar fazendo ela essa noite. E eu vou mostrar para vocês, claro. Eu tô ali já com uma batata cozinhando e um ovo também, porque eu vou fazer uma salada de batata ou maionese. Eu sei que muita gente conhece pelos dois nomes, né? E já comecei a cozinhar um arrozinho também. E acho que vai ser isso. Vai ser a picanha, a maionese e o arroz. Não sei se eu vou fazer uma salada, não sei. Dependendo da minha vontade, talvez eu faça. Então, bora pro vídeo. Ó, aqui tá a minha batata com os ovos. Eu lavei os ovos, tá? Pra poder estar cozinhando com a batata. E ali tá o nosso arrozinho. Cadê a nossa carne? Aqui tá a nossa carninha, linda, maravilhosa. E aqui um aperitivo, né, pra abrir o apetite. Essa eu já mostrei pra vocês também, é a ginja. É um licor dessa frutinha aqui, que o gosto é bem parecido com a da cereja. E ali tá o nosso fogo. A gente não tem uma churrasqueira, então vai ser na lareira mesmo. E é isso. Aqui eu já botei a minha batata, já tá cozida, botei na água gelada. E agora eu vou começar a descascar, né? Vou botar as cascas aqui e a batata aqui. Então, aqui eu já terminei de descascar a batata e o ovo. A batata eu vou picar de um jeito mais rústico, tipo, esse aqui eu vou picar em 6 pedaços, eu acho. E o ovo eu vou picar bem miudinho e vou separar a clara da gema, porque a gema eu vou utilizar para fazer o cremezinho da nossa maionese, ok? Agora a gente vai colocar a carne para assar. A gente assistiu um vídeo de como fazer picanha, porque não tinha feito picanha, tô com medo dela ficar dura. Então a gente vai fazer como a gente viu no vídeo. Espero que não fique dura, né? Que tá bonita essa peça, olha. Nossa senhora, tá muito bonita. Fogo tá ali, do jeito que o cara falou, tinha que estar. Aí ele falou para não temperar agora, para dar uma selada na carne. E depois temperar ela com sal. Ó, Rinaldo acabou de virar ela. Essa é a parte da gordura. E agora vamos dar uma selada na parte que não tem gordura, né? E ela ficou 4 minutos com a gordura para baixo, e agora ela vai ficar mais 4 minutos com a carne virada para baixo para dar uma selada. Nossa, o cheiro tá muito bom. Agora que a carne ficou 4 minutos de um lado e 4 minutos de outro, o Reinaldo vai cortar ela em tiras. Vai cortar numa espessura de mais ou menos 2 dedos para dar uma... Porque vai voltar pro fogo e ele vai dar uma selada nela de novo. E não pode cortar muito fino, porque senão enrijece a carne. Então, dá pra ver que ela tá crua, né? Mas ela vai voltar pro fogo ainda.
Está pronta a nossa picanha. Ela não vai sal mesmo. O sal dela vai ser colocado agora, quando for cortadas as tirinhas. Isso, deixa ali. E olha que lindeza. Aí no vídeo tá mais escuro pra vocês, eu não sei porquê. Mas aqui tá mais... Ah, tá mais dessa cor, vocês estão vendo agora? Tá mais assim. E a intenção dela é realmente ficar mal passada, tá? Eu gosto, então pra mim não tem problema. Olha que lindeza. Meu, tô salivando. Aí estão as tirinhas e é agora que você coloca o sal, entendeu? E não coloca muito, né? Por favor, são tirinhas finas, não precisa de muito sal. Você vai provar, amor? Prova aí pra nós. Tá boa mesmo? Muito boa. Então corta aí. Bom, pra quem não gosta de mal passada, né? Ah, eu gosto. Corta aí pra gente jantar logo, que eu tô morrendo de fome. Vamos lá. Ah, eu vou provar também. Agora eu vou provar também, né? Porque eu não sou boba nem nada. Pior que ficou boa mesmo. Nossa senhora. Ficou muito boa. Eu achei que ia dar meio errado. Porque o cara coloca o sal por último. Mas deu super certo. Passa aí na sua casa. Que você vai gostar. Porque dá super certo. Vou jogar o sal. Sim, eu coloco o sal depois. Ó, esse é o meu pratinho. Minha maionese. Coloquei um alho japonês pra cor. É, normalmente quando eu faço maionese, eu coloco cenoura também pra cozinhar. E faço a maionese com cenoura. Mas não tinha hoje, então vou comer assim mesmo. Oh, não precisa tudo de carne, não. Bom, vou jantar. Me dê licença, né? Então, nós já terminamos de jantar. E eu confesso que eu comi muito. Eu comi ao ponto de ficar com sono, sabe? De tanto comer. E eu tô assim agora. E agora eu vou subir. Vou deitar. Eu sou o tipo de pessoa que eu não tenho problema em comer muito e deitar, sabe? Não passo mal. Então, eu vou deitar, ficar lá quietinha um pouco e vamos ver o que eu vou fazer. Então, tô terminando o vídeo por aqui. É isso. Um beijo e até a próxima.